Renato inverte, segura na ponta, desce João Lindo, atentando e vai a bola, Zé Rafael, domina para o time alviverde, ele ganha a jogada, vem sim para Zé Rafael, tem função importante, roubou e tocou, que bolão para o Dudu, Dudu tem Verão, agora Dudu, Dudu, Cacore, limpa, de pé na esquerda, bateu, golaço! A bola beijou o poste e foi morrer no fundo do gol do Corinthians. Dudu, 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 falta você, o Dudu. Palmeiras, 1, 2, 3, Corinthians, 0.